pode faltar na minha bolsa é uma comida, né? Bem, a minha não falta, acho que nada. A minha tem de tudo, desde absorvente, caneta, rímel, batom, tem um monte de coisa. Olha, bom, eu carrego tudo, né? Quase tudo. Assim, o que eu só não carrego é, assim, maquiagem. Eu não carrego muito, não, porque eu não sou de muita maquiagem, não. Mas, assim, quase tudo. Ah, eu acho que o batom, o espelho, uma escova de dente, uma escova de cabelo, acho que tudo isso. Batom e espelho. De mais estranho, eu acho que lenço umedecido. E assento de privada também, que é pra minha filha. Ah, eu carrego bolsa de remédio, protetor solar. Então, moça, tem uma corote aqui. Ai, a minha é desorganizada, só até morcego de dentro dela. A minha não sou organizada. Ah, uma escova de dente, luva, de mão, solução nasal, deixa eu ver mais o que. Tem isqueiro, tenho tudo de diferente que você imagina. Só o cartucho da impressora. Porque eu fiz um limpa nela, né? Essa semana que passou. Na hora de pagar, então, que eu tenho que ficar procurando dinheiro, passo vergonha, né? Porque, meu Deus do céu. A minha bolsa tem hora que eu tenho que organizar, porque tá dando uma bagunça. Tem que arrumar, jogar fora as coisas que vai colocando aqui dentro, tem um monte de coisa. A gente nunca sabe, então a gente tem que estar preparada para tudo.